Oi, meus amores, trago mais um vídeo, ofertas, sugestão deixada nos comentários, novidades. E se gosta desse tipo de vídeo, inscreva-se no canal. Sempre posto várias lojas para vocês compararem os preços e escolherem a sua preferidinha. Deixa seu like para ser recomendado no próximo vídeo e venha sempre conferir as novidades e ofertas que posto por aqui. Eu encontrei cozinha completa de canto reto, madeza, armário e balcão, 15 portas e uma gaveta, R$ 965,90 uma vez no cartão ou R$ 1.049,90 em 12 de R$ 87,49. Conjunto sala de jantar, 6 cadeiras, móveis veludo creme em buia off-white, R$ 1.302,94 ou em até 12 de R$ 108,57. Sofá Itália, retrátil e reclinável, tecido suede, café, cama inbox, R$ 1.086,90. À vista, R$ 999,94 ou R$ 1.086,90 em 12 de R$ 90,57. Rack com painel retrô, R$ 349,90 ou em até 12 de R$ 29,15. Smartphone Samsung Galaxy A50, 128 GB de armazenamento, dual chip, Android 9.0, tela 6.4, octa-core, 4 GB de memória, câmera tripla de 25, 5 e 8 megapixels na cor branca, R$ 1.599. ou em até 10 de R$ 159,90. Smart TV LED 32 polegadas da Samsung, Wi-Fi, HDR, HDMI, USB, R$ 1.149 ou em até 12 de R$ 95,75. Escova secadora alisadora, 1.200 watts de potência, R$ 164,80 ou em 12 de R$ 13,73. Secador de cabelo Taif, duas velocidades, duas temperaturas, 1.700 watts, R$ 158,37 ou em 12 de R$ 13,19. Cozinha Itatiaia, 4 peças, branca mate inox, R$ 2.034,94, uma vez no boleto por R$ 1.831,44 ou R$ 2.034,94 em 12 de R$ 169,57. Cozinha compacta, madeza, balcão, 5 portas, 3 gavetas, R$ 769,90, uma vez no cartão por R$ 708,30 ou R$ 769,90 em 12 de R$ 64,15. Conjunto mesa de jantar preto Dubai, MDF, com 4 cadeiras no castanho cacau, R$ 899 ou em até 12 de R$ 74,91. Aparelho de jantar tropical, 18 peças, R$ 399,99 ou em 12 de R$ 33,33. E tem pratos rasos, pratos de sobremesa, tigelinha e serve 4 pessoas. Jogo de panelas antiaderente Poá, 3 peças, azul, R$ 199,99 ou em 12 de R$ 16,66. Geladeira refrigerador Electrolux, 475 litros, inox, R$ 2.799 ou em 12 de R$ 233,25. Guarda-roupa casal, 3 portas de correr com espelho, R$ 729,90, uma vez no cartão R$ 671,50 ou R$ 729,90 em 12 de R$ 60,82. Cama box com baú casal, mais colchão de molas Anjos, R$ 1.359,90 ou em até 12 de R$ 113,32.
fogão de embutir, quatro bocas, mesa de vidro, preto, Daco, R$1.286,10 ou em 12 de R$107,17. Cozinha completa, 6 peças, 15 portas, 3 gavetas com tampo branco, R$1.177,50 ou em até 12 de R$98,12. Conjunto de chá, 2 xícaras mais bule, R$139,99 ou em 12 de R$11,66. Conjunto de tigelas ramequim, 2 peças, R$39,99 ou em 4 de R$9,99. Batedeira planetária 11 velocidades, 4 litros, R$389,99 ou em 12 de R$32,49. Liquidificador Oster 12 velocidades, com jarra de vidro vermelho, 450 watts, R$239,90 por R$232,70 uma vez no boleto ou R$239,90 em 12 de R$19,99. Jogo de panelas antiaderente 4 peças, R$259,99 ou em 12 de R$21,66. Smartphone Samsung Galaxy M10, 32 GB de armazenamento dual chip, Android 9.0, tela 6.2, octa-core, 4 GB de memória, câmeras de 13 e 5 megapixels, R$899 ou em até 12 de R$74,91. Micro-ondas Consul espelhado 32 litros, R$529 ou em até 12 de R$44,80. Forno de embutir elétrico Consul 47 litros, prata, com dourador e timer, autodesligamento, R$977,50 ou em 12 de R$81,45. Fogão de piso continental, 5 bocas, automático, mesa compartimentada, bivolt, R$999,99 ou em 12 de R$83,33. Jogo de taças para água Versalhes, 4 peças, R$59,99 por R$49,99 ou em 5 de R$9,99. Xícaras de cafezinho Porto Brasil, 6 peças, R$147,68 ou em 12 de R$12,30. Ferro de passar a vapor Oster, R$299,90 por R$269,90 ou em 12 de R$22,49. E olha isso, meus amores, kit 2 em 1, liquidificador 900 watts, mais batedeira 4 litros planetária, retrô rosa, R$449,99 ou em 12 de R$37,49. E aqui no site das Americanas eu encontrei esse lindo kit em outras cores. Passadeira a vapor Cadence, e olha isso, meus amores, R$99,90 ou em 10 de R$9,99. E você consegue passar as suas roupas até no cabide. E eu trouxe essa opção aí para vocês que gostam de facilidade. Batedeira clássica portátil, R$120 reais ou em 12 de 10. Lembrando que preços e produtos podem ter alterações no site da loja a critério da mesma. Geladeira refrigerador Consul Duplex Frost Free, 340 litros, R$1.819,90, uma vez no cartão, R$1.728,90 ou R$1.819,90 em 12 de R$151,65. Travessa retangular média, R$59,99 ou em 6 de R$9,99. Máquina de costura Singer doméstica, R$1.199,90 ou em 12 de R$99,99. É uma das sugestões deixadas aqui nos comentários. Lembrando, pessoal, que para vocês comprar algum produto que mostra aqui nas pesquisas de preços, vocês devem acessar o site das lojas preferidas. Fogão 5 bocas Atlas Tropical Glass Bivolt, preto, mesa de vidro, R$790 ou em 12 de R$65,83. E você que ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se e deixa seu like.
aparador retrô, duas gavetas, R$199,90 ou em 12 de R$16,65. Kit duas mesas de cabeceira com três gavetas, retrô, puxador de ferro, R$239,00 ou em até 12 de R$19,91. Aspirador de pó e água, 18 litros, R$349,90 ou em 12 de R$29,15. Olha só, pessoal, Noviça Mop Spray com cabo e tecido, R$114,90 ou em 11 de R$10,44. Rodo Mop mais o balde, 9 litros, espremedor, R$99,90 por R$95 ou em 9 de R$10,55. Conjunto de potes de vidro com tampa inox, 3 peças, R$61,99 ou em 6 de R$10,33. E é isso, meus amores, que pude mostrar aqui para vocês. Pesquiso, mostro preços, novidades e achados. Inscreva-se no canal, deixa seu like para ser recomendado no próximo vídeo. Meu muito obrigado e até o próximo!